Você estava certa, Kate. Minha irmã se foi. Só tem a Jinx agora. Eu queria arrancar aquela risada dela pra sempre. Eu tô pronta. Precisamos restaurar a paz nesta cidade. Vocês devem declarar lei marcial. O lado alto é o verdadeiro inimigo. Você tem a chance de unir a subferia. Você é um símbolo. O que você está planejando, hein? Assistir tudo queimar. Você sentiu, não foi? O Arcano está despertando. Às vezes dá um salto para frente. Significa deixar algumas coisas para trás. Isso tem que acabar. Então me impeça.